Galera, beleza? Eu sou o Calma Teixeira, sejam bem-vindos a mais um episódio da série Reagindo ao Podpá. Hoje é o quarto episódio da série Reagindo ao Podpá. Hoje iremos reagir a MC Hariel e Don Juan no Podpá Melhores Momentos, um dos MCs mais top e impecáveis do funk. MC Hariel, o Raridade, MC Don Juan, um MC que nunca quis ser o melhor MC do funk, mas tudo bem. Hoje nós vamos reagir eles no Podpá, a dupla que fez uma música incrível, que é A Lei do Retorno, que é uma que a história da música é uma parte de infância do Don Juan, né, que ele fez parceria com o Hariel, e eles são brothers, amigos, irmãos e parceiraços, então... Se inscreva no canal rumo aos 400 inscritos. Estamos com 384 inscritos. Ou seja, tem gente que está convertendo pessoas para se inscrever aqui no canal. Então, galera, mano, continua convertendo pessoas para se inscrever nesse canal aqui para a gente bater 400 inscritos nesse mês de janeiro de 2024. Deixa seu like rumo... deixa seu like, 275 likes... É a meta de like, tá, galera? É isso. É nóis. E vamos ao vídeo, então. Vamos ao vídeo, então. Salve, salve, rapaziada, estamos ao vivo para mais um Podpá. Ao meu lado, Mítico Jovem, como é que você está? Tô bem, você, menino? Tô bem, terça-feira maravilhosa. Mais cedo do que nunca. Mais cedo do que nunca. Don Juan e Hariel, como vocês estão, meus irmãos? Satisfação. Eu gostei que o Don Juan chegou primeiro, e aí ele ligou pro Hariel pra saber onde o Hariel tava. Aí o Hariel, acabei de chegar. Aí ele, ô, viado, tá morando lá ainda? Puxou uma papo. Os caras começaram a matar a saudade. Ah, mano, conversa todo dia, quase. Faz quatro que vocês não se vê? Não, tá conversando ontem, né? Então que ele é quase todo dia, mas é que ele falou pra mim uma parada que eu já pensei que ele já tinha executado, tá ligado? Eu pensei que ele já tava... É, não, mas na hora eu tava no Viva Voz, na hora que você falou, nós achou o bico, eu falei, oxe, ele tá subindo, eles vão se encontrar. O dinheiro no estúdio, vai na GR, em algum lugar, viado, aí sai e fica só... Eu ligo... Eu esqueci de falar, não sei se... Que da hora, vocês são amigos, então. Mas é parceiro, irmão. Graças a Deus. Como é que tá os nenê? Como é que tá a filhota? Tá bem, graças a Deus, a Mariazona. Tá com quantos meses, Lozão? Linda, Maria. Tá com 3 meses. 9 meses e tudo, mano. O Jorge também. O Jorge já tem 4, né? O Jorge tá com... Não, um mês. O sexto. Agora, em outubro, no dia 11, faz 6 meses. 3 meses? Não é um mês só? Não, ele tem 6 meses, cara. Agora vai fazer 5 meses. Ele tem 6 meses. Achava que era um mês só. Aí agora dia 11 ele vai fazer 6, entendeu? Vai, também vai... Camisa feia, viu, Hariel? Fazer com a Essa onda também de mêsversário também, bagulho confunde nós, pai. É mesmo, você tem que comemorar. Tá certo. Tá moscando que você seja um mês 5. Mas eu falei que eu não ia fazer. Dia 11, todo dia 11 ele faz mês. A Maria faz dia 10, pai. Vocês combinaram? Vocês combinaram pra ser pai? Mas não é porque ela faz dia 10 e ele dia 11 que eles é um mês só, né? Não, é porque ela... É mesmo, né? Pode parar. Só quando eu nasci eu parei um mês, tá ligado? Eu parei entender também, como depois. É que ia ser melhor também. Acho que desde quando vocês começaram, vocês nunca pararam assim um mês inteiro, né? Eu cheguei a parar um mês, mas eu acho que, tipo, eu voltei ainda uma semana, tipo, de completar um mês. Pra fazer show. E eu parei, tipo, eu nem ia parar, assim, tipo. Aí eu, tipo, aí você, o Harry parou. Aí eu falei, mano, é brisa, é um momento único que depois vai ser mal difícil, tipo, de eu estar em casa, tipo, a correria, tipo, do dia a dia, e tipo, pra ajudar às vezes... a sua mina, né? É, eu falei, não, vou. Sim, e é muito importante, viado, que é os primeiros dias, tá ligado? Não, mas até hoje. Aí nós sente que, tipo, ali já cria uma conexão já nos primeiros dias. Pô, as criancinhas não ficam mais dentro do negócio lá. Hoje em dia as criancinhas foi comprovado lá. Que é o calor da mãe e tal. Precisa aí de incubadora? Já vai com a mãe assim, foi comprovado, tipo, o calor da mãe, tipo, já vai no colo, já vai pro quarto já com a mãe, sobe com a mãe, tá ligado?
Aí, tipo, quando eu cheguei antes da minha mulher fazer um negócio lá, eu já, tipo, já tinha visto um maluco com... O cara tinha acabado de ganhar, o maluco como, mano? Esse maluco que deu uma força. Eu falei, mano, eu tenho que ver. O maluco, tipo, muito feliz. Você tava comigo, com medo? Eu queria, tipo, puxar um assunto com o cara, mas sei lá, o cara, tá tipo... Engraçado. Tá, cara? A cara do cara tava tão pá que, tipo... Eu, mano, eu vou ver, pode pá. Aí depois eu subi pro quarto, tudo, aí... Depois de uma cota, neném vai lá, tipo, tomar um banho, umas paradas, tudo. Aí eu fiquei lá pra ver. Aí eu, tipo, vi, mano, tipo, o médico, uma mulher, tipo, passando lá, o médico empurrando um negócio lá, a mulher vindo com o neném, tipo, sem ninguém, mano. Aí esse bagulho eu fiquei, tipo, na maior brisa. Eu falei, caramba, eu, tipo, comecei a brisar, tipo, por que será? Tipo, o que que aconteceu? Caramba, a moça, tipo, vai, às vezes não tem, tipo, vai... Às vezes a mãe pode ter uma complicação ali. Não para... tem uma amiga, uma mãe, um bagulho, mãe. Tipo... Aí eu fiquei, tipo, na mal brisa. Aí, tipo, depois que eu já tinha visto o parto tudo, eu fiquei até na brisa. Eu falei, mano, sei lá, eu falava pros médicos, tipo, brincando assim. Eu falava, se não tiver ninguém pra ver o parto, pode chamar que eu vou ver que o bagulho é suave. Vou ver todos agora. Seja bem-vindo ao bando de loucos, pá. Tira a foto, porque se ele meter o nascimento, o bagulho tá guardado, cara. Quando ele começar a entender, eu vou falar aqui, filho, olha o tamanho da responsa. Você nasceu, filho, você já nasceu. O Corinthians te mandou. Maria também não tem outro caminho, né? Corinthians. Já que a mãe é logo carioca, mas eu já falei que lá em casa é... São Paulo. Eu tô falando que o pai de ser campeão da Libertadores. Corinthians, certeza. Minha filha também era, é paulista, parceiro. Foi lá. Eu amo o Rio de Janeiro, mas minha filha é paulista igual o pai. Foi registrado aqui, né? Mas nasceu lá? Ia ser. Claro, como isso? Tá achando que nós tá com essa fonte aí? É. Como que faz pra nascer lá no Rio de Janeiro e ser registrado no São Paulo? Não sei, tu conversou. Eu falei, ah, o Dom Juan deve ter os contatos que eu não tenho. Nada, tá doida. Tipo, quando eu cresci, tipo, o que eu quero, é isso. Você já tá quase mais tempo cantando funk do que você ficou sem cantar. Sim. Você entendeu? Nossa, que tempo, brisa, cara. Isso, né, mano? Não, e tipo, 11 anos, mas tipo, é por causa que eu comecei a cantar através do meu tio, já contei até essa fita aqui. Meu tio cantava um zap, pá. Aí eu comecei a cantar por causa do meu tio, mas tipo, com 10 anos de idade eu já brisava, já fazia uns videozinhos assim, tipo, eu comecei a cantar com os que eu falo, tipo, que eu consegui gravar uma música, tá ligado? Pegamos essa luta e encaramos como nossa também. Hoje em dia já, quem chega, os moleques da Love Funk tá chegando, os moleques de outras produtoras tá chegando, já tá encontrando o funk um outro movimento. Já é normal um MC chegar e já ter uma van. Coisa que era uma labuta gigante quando nós chegou. Eu lembro que a coisa que era impossível pra quem tava antes de nós, cantando no caixote. E a van é o investimento do próprio artista, né? Hoje nós cantamos as maiores casas dos estados, tá ligado, viado? Nós vamos cantar em Santa Catarina, nós vamos cantar na melhor casa de Santa Catarina, na maior casa de Santa Catarina. Porque é um investimento grande o cara trazer o Dom Juan de São Paulo pra ir cantar em Santa Catarina. Então o cara já põe nós pra cantar, tá ligado? Em uns lugares pequenos. Já põe nós em um. É uma resposta que nós tá de evolução também do movimento, porque acho que também, né, parceiro, posso estar falando besteira, não quero pagar de sabichão do bagulho, mas é a minha visão. O funk também, o funk que deu muito certo, às vezes se descolou do que tava galgando a dar certo, como eu posso dizer. Alguns MCs que deram muito certo deixaram de olhar pra trás um pouco. De ser o funkão mesmo, tá ligado? Tira MC do nome. Uhum. Não que isso signifique alguma coisa. É, não que isso signifique alguma coisa, mas é uma. Mas já mostra que é um bagulho e descolou, tá ligado? Então tinha uma galera vindo aqui, uma galera que conseguiu ir muito pra lá, que meio que deu uma descolada. Hoje você vê que também essa galera já entendeu que se não tiver também aqui, também não vai estar lá, tá ligado? É aí. E aí os bagulho tá tudo encaixando de uma maneira que o funk tá numa evolução, parceiro, que eu não sei nem onde que vai parar. As próximas geração já vai pegar o bagulho com a máquina. Ó, equipe de 13 é normal hoje. Nós estamos a equipe do Dom Juan no aeroporto com a minha, já quase lota o avião. Entendeu? Já é uma resenha. Parça, outro dia eu tava na Serra da Arena Corinthians. Foi no jogo que eu fui sozinho. Foi Corinthians e Fluminense. Aí eu tô saindo da Arena Corinthians, tô vendo uma van parando meio que tudo. E o Tatu, assim. Eu falei, mano, o Ariel parou a Arena Corinthians. Eu falei, caralho, é o funk, viado. É respeito. É isso mesmo. Quando já, quem foi? Não lembro, uma equipe de alguém trombei no. Não sei se foi do Davi, no aeroporto.
É isso mesmo, 15 caras, trampando a milhão. Pois é. Você é louco, Ju. E entendeu? E várias aí, famílias também, isso, né, daí, irmão? Se nós fizer direitinho, parça, se nós caprichar direitinho, aí nós vai colher os frutos e também plantar. Quando eu comecei... As próximas gerações também chegar e... Chegar já bagaçando, e o funk nunca vai quando acabar. Quando eu comecei, tipo... Tá ligado? Porque nós não vai ser pra sempre, isso daí nós tem que ter em mente. Mesmo que as nossas músicas fiquem pra sempre, mas nós não vai ser pra sempre, tá ligado? Tudo é passageiro na vida, não adianta nós querer pensar que... Sim. É só aí. Com uma dor, com uma alegria. O bagulho é tudo passageiro. Tudo aí falou, quero ter essa daqui pra gravar com vocês. Só precisa escrever mais uma partinha ali no final e pá. Falei, cara, essa daí já é sucesso, cuzão. Pá, já vamos fazer um vídeo cantando. Aí o Dom falou, e você tava, tinha acontecido alguma fita, João? Você tava não, meu pai esse aí dia. Passou esse. Aí nós fez um vídeo cantando, no vídeo o bagulho já estourou. Não, mas você fez a... Parça, eu tava... Aí fomos lá no Yuri, que eu fui com o DJ Lucas Parsol. Mas você terminou no carro, você fez acho que já no carro. É, nós já terminou lá no tipo, carro. Tipo, eu cantei pra ele, pá... Tava só escrito no celular? Tipo, ali até onde que tinha mesmo, é... Ah, ele essa fez... Essa é a lei do retorno, não adianta chorar. Pode ligar, pode implorar, não, sei que a meia outra batia de saco. Mas tipo, passar, só batia não, mas caia, você só tá entendendo. Refrescar, só fez essa mas boca, tipo, não foi, tipo, viado... Eu cantei ele... Tipo, na hora... Na hora, já mandou. É. E aí, agora, lembra? Sorte que o bicho ele tem a mente boa, bicho. Eu fumo amanhã, a mente do homem é. Eu já era. Se não tiver gravando, parça, eu já deixo o celular gravando. O Rariel fuma então. Só pra dar chance pros outros MC, irmão. Se não fumasse. Você é louco. Se eu não fumasse, eu nem consegui escrever, acho. Tô brincando, cara. Não, mas. Deixa eu aguentar. Foi mal, perdão, ele veio aqui e falou assim, ó. Oh, deixa eu pular daquela música lá, Onda do Gin. Falei, não, você é louco, uma satisfação. Oi, para, se você ela quiser, você tinha gravado. Não dá do jeito. Como? Eu vou te imitar? Elegante, meu perfume é da Versace. Eu vou te imitar como? Acabou de sair. É o Igor que tá lá. Mas caralho! Minha fica à vontade. Vamos fazer a dois já. Como? Não, se eu quisesse, você tinha gravado como? Vou... Você nem fez tanta questão assim. Agora que você tá falando, porque eu tô. Agora que... Próxima, yeah. Depois, né, faz. Não vou ficar implorando, quem né? Vai fazer a dois. Ganha. Quem que primeiro ganha? Não pode fazer a dois, não? Quando você quiser. Faz agora aqui, a onda do whisky, cara. É. A onda do gin, a onda do beck. A onda da breja. Eu lembro pouco. Ele falou, mano, foi muita coisa, eu apaguei tudo na minha memória. É pior que é isso mesmo, acontece, mano. Só ficava loucão, cuzão, às vezes. Aí é foda. Você gostava muito de Ciroc, parça. Ciroc não dá pra lembrar depois. Então. Foi 2 anos que eu bebi Ciroc, foi 2 anos em branco. Tanto que eu nem consigo mais beber isso hoje. Ciroc pai. É mesmo, hoje em dia eu tipo, vou num ginzinho, vou num uísque, mas tipo, não vou mais na. E bem na moralzinha, hoje não consigo, né? Tipo, antigamente eu bebia várias garrafas, hoje não consigo mais beber tanto assim, não. Só umas? Não, só, tipo, só se pegar pra embrasar com vários parceiros. Aí pá, porque antigamente era, mano, nesse quadrangular aqui que nós tá aqui. Já chegava já na garrafa na mesa. Já, nesse não, já aí da primeira. Já tava. Nesse quadrangular que nós estamos. 1h30 já tinha ido já. Nessa, caralho, nesse 1 horinha assim de papo? Caralho. Não, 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 mas tipo, tá devagar, mas também não tá tão devagar assim, não. Você não, você bebe um pouquinho ainda. Não, mas todo. É porque não, mas hoje em dia já fica, combina bebida com alegria. Aí nós já fica alegre com a dose, entendeu? Com a dose. Com a vida. Bigodão, mano. Tá ligado, o Dom Juan tá como hoje, mano. E eu sempre demorou pra ele. É que ele não dormiu, cara. Ah, ele falou. Não, não. Ele tá ah, não dormi, não, né? Eu tô pistola que eu tô feliz, tô com você. Lá, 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 tô feliz. Tô pistola o quê, tio? Pá? Não, parceiro. Ixi, mano, já era, vai ficar pegando a minha. Oh, isso aqui parece escola, viado. Os caras se pesaram. Eu sempre pegando pilha. Eu sempre demorou pra ele. O Harry era, era pra... criança. Ih, Harry, era pra eu e você pra. Tá se juntando, você ganhando tapa na minha. Não, não, não. Quem que você quer aloprar? Você tá perrecando na minha. Quem que você quer aloprar? Vamos, vamos. Você tá perrecando na minha. Vamos aloprar eu agora, então. Ah, você é louco, eu usar você não. Bom, hoje é o. Todo dia sai o esperto otário. Você está. Ah. Do nada mandou um discursinho. Tipo assim, as estouradas todo mundo sabe. Mas é uma ali que você fala assim, puto, meus fãs gostam dessa. Se eu não cantar, fica chateado. Tem uma que eu gosto, ó. Vou falar eu, sofá. Ah, se cura, Sabote. Pra mim eu gosto dessa música. Sabote, o malote, não. Conquista do dia. Essa música é foda. Que raio, essa é monstro. Essa daí eu não canto mais faz tempo. Mas é. Olha lá o vídeo, olha lá o dia. Sei lá, mano. A Lei do Retorno, acho que é uma música que não pode faltar nem. Quando tem café, não pode faltar. Eu tava no tempo da escola, mas você não me dava atenção.
Vou dar uma canção. Até duas, mas você só mente não. Mas você só mente não. Sabe quando aquela rede que eu cantei pra você na segunda vez, você já cantou tudo. Lama, mas essa música é fácil, viado. Por isso que é foda, né? E é um bagulho de escola, todo mundo tipo brisa, né? Tipo, as ideias. Essa época você ia pra escola, hein? Não. Tinha largado já. Parado. Mano, que foda, hein, mano. Nesse vídeo não, aí já era. Mas eu parei na oitava série. Então, não sabe. Oitava série é quantos anos? É uns 14, 15. É uns 15 anos. Que música só não pode faltar do Roa? Assim, tirando as estouradas. Falei. Amei. Se essa não cantar... Mas é que você abre, chorou, amei. Oi? Não. Muito tempo. Vídeo parte 2 terminando de ver esse vídeo. É isso, tamo junto.